último bloco do Só Esportes, você busca economia e um bom atendimento, o Márcio Atacado te convida a fazer uma visita ou um orçamento sem compromisso. Lá você encontra diversos itens de papelaria, de decoração para sala, cozinha, quarto, de perfumaria e uma variedade de brinquedos. Além do mais, você pode comprar tanto no atacado quanto no varejo, assim fica fácil, fácil. E vamos falar do Coelhão aqui no Só Esportes, porque o Euler já falou que acompanha o América de perto. Vamos ver o que ele está esperando desse jogo. América e Ponte Preta amanhã às 4h20 da tarde pela 27ª rodada da Segundona. Suspenso da partida, o meia Tchô não joga e fala do lance que o tirou da partida contra a Macaca. Vamos ver. Quem me conhece aqui do América, que treinou aí o ano inteiro comigo, não só do América, de onde eu passei, qualquer clube que eu passei, sabe que eu não falaria umas palavras daquela que ele colocou ali de baixo escalão. Eu sou um homem cristão, né? não falo palavrões. As únicas palavras que eu disse para ele foi que eu não... Por que que ele estava me dando vermelho? Se ele estava louco, isso eu falei, se estava louco, por que que ele estava me dando vermelho? Que eu não chutei a bola nele. Né? Infelizmente, ele depois do pênalti infeliz que ele marcou, eu fiquei revoltado com a posição dele de dar o pênalti. A bola veio na minha direção, eu chutei a bola em forma de reclamação do pênalti e de maneira nenhuma querendo chutar a bola nele. E se ele entendeu que eu chutei a bola nele, me expulsou. O pior é ele colocar aquelas palavras que eu disse pra ele. Poderia ser de qualquer outra pessoa, mas eu não falaria aquilo que ele colocou. E aí? Eu também não acredito que o que ele colocou na súmula, os palavrões, não acredito que o Tchô tenha falado não, mas... Que a bola pegou até no cartãozinho lá. Rapaz, o cartão com a voa na arquibancada, rapaz. A não ser que o juiz tenha feito isso aqui, mas... Talvez ele até não queira ser, mas a bola foi na direção, acertou o cartão, o juiz jogou longe. É óbvio que o juiz vai virar pra trás, ver quem foi e expulsar. Ô, pessoal, depende. Se fosse jogador do Corinthians... Como aconteceu recentemente com o Pelado e tal. Segue o jogo. Ô, Gal, e quem perdeu de 4 essa semana, além do Flamengo, foi o Fluminense. O tricolor carioca recebeu a Chapecoense no Maracanã e nem viu, gente. A cor da bola, roda aí. Isso foi ontem, caramba, 4-1. Foi lindo, gente. Ô, coisa maravilhosa de se ver. Me desculpe, mas eu seco os times do Rio mesmo. 35 mil pessoas no Maracanã, cara, e acontece um negócio desse. Não gosto de futebol carioca, acho que o futebol carioca tá em decadência mesmo, entendeu? É uma federação que precisa aprender, são clubes que precisam se reescreverem para poder voltar a brilhar no futebol brasileiro. Jogou no América, hein, o Camilo. Camilo. Bom jogador, jogou no Cruzeiro também, Cruzeiro, né? Cruzeiro e América. Cruzeiro e América. Fiz um belo gol. Mas enquanto os clubes estiverem tendo tanta proteção extra-campo, eles vão se sentir donos da verdade. Muito bem falado. Muito bem falado. Enfim, foi 4-1 para a Chapecoense, para quem estava dando ela como morta. Foi um grande resultado. Jogou o Fluminense numa geladeira danada. Olha que gol é esse, cara. Olha. O time não é bobo, não, cara. Não. O time não é bobo. E agora, sabe o que é engraçado? Os times do Rio começam a falar sobre pontos corridos, né? E mata-mata. Porque pra eles, se eles forem jogar o mata-mata, eles dão raça em 2-3 jogos. E aí consegue disputar, certo? Ou seja, é enganação. Porque aí você não premia a melhor campanha, você não premia quem realmente investiu e fez um trabalho de qualidade. Você premia aquele do momento. Né? Mata-mata é isso, vai premiar aquele do momento. Aquele cara que tá jogando, isso é interesse, dá raça, dá sangue, tudo. Interesse de outros. Uma pergunta pro Euler aqui. O Pablo Siqueira quer saber, você acredita que o América suba? Acredito que sim, o América está surpreendendo nessa reta aí. Ele ganhou duas partidas aí que a gente não acreditava que poderia ganhar. Eu, principalmente, não. Então mostrou que pode sim. Não depende das suas próprias forças, mas é possível. Essa aí tem possibilidade. Sérgio Ricardo Lima diz aqui no Facebook: boa noite, é preciso que se diga que o senhor Calil não cumpre com a palavra. Primeiro disse que não iria mais querer torcida do Atlético no Mineirão e não cumpriu. Há poucos dias disse que aceitaria o que o Cruzeiro oferecesse de ingresso e mais uma vez não cumpriu. Não, tem que conviver. Eu tô louco para passar quarta-feira. Tem mais alguma pergunta aí que eu quero fazer uma pergunta. Pode fazer, pode fazer. Não, sabe por quê? O tempo passou tão rápido aqui com a sua presença. Mas voltando a falar de você rapidinho, então você já foi bem claro, você está dando um tempo para a família, muito justo. Porque a família sofre muito. A vida de jogador de futebol não é fácil não, viu, Gão? Então, você jogou, por exemplo, olha aqui, viajou ontem à noite, jogou ontem, voltaram agora, aquelas confusão todas. Então você está certo. Depois disso você parte para o campo? Aí sim, eu vou partir para o campo. A única coisa que eu quero é começar um trabalho
já no início, fazendo uma pré-temporada, formando a comissão técnica, formando o grupo, aí sim é o que eu quero. Pegar uma equipe que está aí, que mandou o treinador embora, meira, não, eu prefiro já outro momento. Oh, deixa eu voltar na pergunta do telespectador, pode? Por gentileza. A verdade é que o Calil não acreditava que o time dele fosse chegar na final da Copa do Brasil. Essa é a grande verdade, certo? Porque se ele acreditasse, ele não teria feito isso. E acho que faltou um pouco de humildade também de pegar o telefone, ligar pro Gilvan. Olha, Gilvan, eu tinha falado no STJD que eu não queria mais carga de ingressos por causa do problema. Ele mesmo disse que geralmente quem vai nesses jogos são torcidas organizadas. Enfim, ele não queria mais esse tipo de problema pra ele. Faltou um pouco ligar e falou assim, olha, vamos rever, porque é uma final de Copa do Brasil, acho que tem que ter minha torcida ali. Enfim, certo? Acho que faltou um pouco disso aí. E com o fim aí da 35ª rodada do Brasileirão Série A, vamos conferir a tabela? Como é que ficou isso aqui? Cruzeiro líder, 73, quase campeão brasileiro. Daqui não sai, daqui ninguém me tira. São Paulo, 66, Corinthians, 63, Atlético Mineiro, 61, Inter na quinta posição, Grêmio na sexta, Fluminense, Santos, Atlético Paranaense e Flamengo ali na décima posição com 47. Gira aí pra gente. Sport, Goiás, Figueirense, Palmeiras, Chapecoense, Vitória, aquela zona vermelhinha do rebaixamento, ninguém quer ficar, Curitiba, Bahia, Botafogo e Criciúma. Criciúma e Botafogo, pra mim, já estão no vinagre. Ó, Ramon, deixa eu rodar a agenda aí. O que que tem nesse final de semana? Como é que a bola vai rolar? Vamos ver. Sábado, dia 22, amanhã, Brasileirão Série B, Ponte Preta e América. Às 4h20, no mesmo horário, tem Boa e Oeste. América e Boa Esporte aí, gente, que disputa essa última vaga aí. Pois é, só que o Boa joga em casa e o América vai jogar lá no Moisés Lucarelli, que o Eulo conhece bem. É barra pesada. O Inter enfrenta o Atlético às 7h30 no Beira Rio e o Bahia, o Atlético Paranaense, às 9h da noite na Fonte Nova. Isso sábado ainda. O Inter e o Atlético, Beira Rio, Fonte Nova, Bahia e Atlético Paranaense. Cruzeiro e Goiás, às 5h da tarde, Cruzeiro joga em casa, no Mineirão. Flamengo e Criciúma, às 5h, Cruzeiro pode ser campeão nesse jogo com Goiás. Sport e Fluminense na Arena Pernambuco, também às 5h da tarde, gente. Todos os ingressos vendidos do jogo do Cruzeiro com Goiás, viu? Todos os ingressos vendidos. Santos e São Paulo na Arena Pantanal, no domingo. Figueirense e Vitória, no mesmo horário, os dois jogos às 5h da tarde, no Orlando Scarpelli. Corinthians e Grêmio, na Arena Corinthians 7h30, Curitiba e Palmeiras no mesmo horário no Couto Pereira e Chapecoense e Botafogo na Arena Condá também às 7h30 da noite. Curitiba e Palmeiras é briga de pitbull. Ó, só tenho a agradecer ao Euler pela presença, que volte sempre, sucesso aí na carreira como treinador, sucesso com a família aí, descansa um pouquinho, né? E volte mais. Volta mais, quando tiver um tempinho você vem aqui. Ramon, Augão, a você que está em casa, um ótimo final de semana. Cruzeirense, cuida aí do coração, das emoções. E segunda-feira nós estamos de volta às 7h15 da noite na TV Horizonte. Tchau, tchau.